Capitã Marvel mostraram o que todo mundo já sabe, que os Skrulls, uma raça de alienígenas verdes que lembram répteis, vão ter destaque no filme, e quem é leitor de quadrinhos sabe a importância que esses personagens têm dentro do universo da Marvel nos quadrinhos. Mas para quem não é leitor de quadrinhos, eu decidi fazer este vídeo para explicar quem são os Skrulls e quem são os Kree, raças de guerreiros espaciais que travam uma guerra interminável. Lembrem-se, esta é a semana da Capitã Marvel aqui no canal Nerd Rabugento. Este é o vídeo sobre quem são os personagens. Amanhã sai a crítica sem spoilers e depois a crítica com spoilers para dar uma overdose de Capitã Marvel para os rabugentos. Então se inscreva, marque o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos e deixe já o seu like. E fã da Marvel que se preze tem esse martelo abridor de garrafas do Thor lá da loja Baú do Raul. É bem legal, tem aquela inscrição de que só quem é merecedor do poder de Thor pode segurá-lo. Logo, eu sou merecedor. Para comprar o seu, clique no link que está no primeiro comentário. O Baú do Raul é uma loja confiável e o pagamento é feito pelo Mercado Pago, então é tudo muito tranquilo. Os Kree são uma raça de guerreiros que seguem uma mente superior chamada Inteligência Suprema, que surgiu nas páginas do Quarteto Fantástico 65 de agosto de 1967, e eles se tornaram um dos personagens mais complexos e complicados dentro do universo Marvel. Ronan, o Inquisidor, que já vimos em Guardiões da Galáxia, foi o primeiro Kree que vimos no universo cinematográfico da Marvel, junto com Korath, o Perseguidor. Os Kree ainda influenciaram diretamente a série Agentes da SHIELD, sendo eles os responsáveis por salvar a vida do agente Coulson e com o lance lá dos Inumanos. Já os Skrulls são uma raça alienígena de pele verde, com o queixo riscado e que consegue se transformar em quase qualquer forma biológica, poder que a Marvel explorou de todas as maneiras possíveis e imagináveis nos quadrinhos. Eles apareceram já na segunda edição do Quarteto Fantástico, em janeiro de 1962, e nessa edição três Skrulls se transmutaram nos heróis e passaram a cometer crimes para que eles fossem incriminados e acabassem na cadeia. Depois de conseguirem se livrar e para evitar uma invasão Skrull, o Senhor Fantástico tem uma ideia genial: se passar pelos Skrulls presos e ir até o chefe deles e dizer que a invasão não vai dar certo, pois a Terra tem defesas muito poderosas. Ok, é uma ideia ingênua, mas assim eram os quadrinhos nos anos 60 e a ideia funciona e eles conseguem evitar a invasão, os Skrulls vão embora e os três alienígenas que estavam presos na Terra são condenados a se transformar em vacas e têm as suas mentes apagadas. 9 anos depois, em 71, o roteirista Roy Thomas decidiu trazer os Bichos Verdes de volta em um arco dos Vingadores em 9 edições que envolvia Quarteto Fantástico, os Inumanos e, é claro, o Capitão Marvel, desta vez em uma trama que citava a guerra entre os Skrulls e os Kree. A guerra Kree-Skrull tem origem quando os Skrulls, seres pacíficos, passam a desenvolver viagens espaciais de longa distância para fazerem comércio intergaláctico. Eles enviam uma delegação ao planeta Hala, lá dos bárbaros Krees e dos pacíficos Kotati. Ao perceberem que os Kotati seriam os representantes do planeta para os Skrulls, os Kree mataram todos eles, Kotati e Skrull. Passaram-se décadas até que os outros Skrulls percebessem o que havia acontecido, e nesse tempo os Kree se tornaram uma raça guerreira avançada e audaciosa o suficiente para atacarem os Skrulls que, antes pacíficos, agora se sentiam ameaçados e se tornaram uma força militar conquistadora de mundos, o que acabou por colocar o planeta Terra na mira deles. Sim, o Capitão Marvel é um Kree que, no meio da guerra Kree-Skrull, foi parar na Terra e optou por se tornar um dos defensores do planeta, tendo enfrentado até o seu próprio povo nessa jornada. O personagem foi criado por Stan Lee e Jenny Colan em dezembro de 1967 para aproveitar uma janela legal dos direitos do nome Capitão Marvel, que estavam no ar depois que a DC processou a Fawcett Comics e proibiu publicações do Capitão Marvel original, o deixando na geladeira por quase 2 décadas. Apesar do Capitão Marvel da Marvel nunca ter tido grande popularidade, tanto que a sua revista própria foi cancelada em 1970, a Marvel tinha que continuar a publicar o personagem para não perder os direitos do nome. E quando a DC decidiu reviver o personagem, passou a chamá-lo de Shazam.
A personagem Carol Danvers apareceria pela primeira vez em março de 68 como uma personagem secundária dentro das histórias, sumindo de cena em novembro de 1969. Em janeiro de 77, Jerry e Carla Conway decidiram trazer a personagem de volta, agora com o nome Miss Marvel e com poderes Kree, depois que seu DNA foi fundido com o do Capitão Marvel em uma explosão. Em 1981, a Vampira, uma vilã da Irmandade dos Mutantes, que depois se tornaria membro dos X-Men, absorveu os poderes e a memória da Miss Marvel e Carol Danvers deixou de ser Miss Marvel. Em uma aventura espacial posterior, ela recupera e amplia os seus poderes e assume a identidade de binária. Algumas histórias depois, ela teria os seus poderes reduzidos e se uniria aos Vingadores com o codinome Warbird. A primeira versão feminina da Capitão Marvel foi Monica Rambeau, que surgiu nas páginas de uma revista do Homem-Aranha em outubro de 1982. A super-heroína negra deixaria o nome Capitão Marvel para trás e se tornaria Photon, depois Pulsar, até finalmente em 2013, Spectrum. Em 2012, pelas mãos da roteirista Kelly Sue DeConnick, Carol Danvers se tornaria a sétima encarnação da Capitã Marvel e passaria a ter papéis de destaque na saga seguinte. Provavelmente a Marvel Studios já planejava um filme com a personagem naquela época. Já o nome Miss Marvel continuou com outras três personagens e atualmente está com Kamala Khan, uma garota paquistanesa que idolatrava Carol Danvers. Acho que é isso, acho que já deu para ter uma boa ideia para quem nunca leu quadrinhos sobre quem é a Capitã Marvel e qual a importância que a Guerra Kree-Skrull deve ter no filme que estreia no dia 7 de março. Como esta é a semana da Capitã Marvel aqui no canal, o próximo vídeo será uma crítica ao filme Capitão Marvel sem spoilers, e o vídeo seguinte será a crítica com spoilers. Então se inscreva, deixa o seu like, marca o sininho e fica de olho porque teremos vários vídeos no canal nesta semana.